passageiros, por favor, tenham em atenção a abertura automática das portas. Senhores passageiros, por favor, tenham em atenção o fecho automático das portas. Senhores passageiros, por favor, tenham em atenção a abertura automática das portas.
Senhores passageiros, por favor, tenham em atenção o fecho automático das portas. Senhores passageiros, por favor, tenham em atenção a abertura automática das portas.